Olá meninas, tudo bem com vocês? Pessoal, vou mostrar para vocês aqui umas comprinhas, tá? Que eu fiz hoje. Hoje é sábado. Esse vídeo vai pro ar na segunda-feira, né? E umas comprinhas que eu fiz pra aqui, pra minha casinha rosa, tá? Algumas coisinhas que eu tava precisando, tá? Ó. Vocês lembram que eu comprei essa, essas flores da Shein, né? Bem baratinha no site da Shein. Olha que linda essas flores. Precisava de um jarro, né? Aí eu fui na rua hoje e encontrei esse jarro. Gente, olha que jarro lindo! Ele é grosso, bem grosso, tá? Muito lindo. aos os pezinhos, coisa mais linda do mundo. Também eu queria comprar uns uns bico para os meus galeteiros, que é os, né, vidro de azeite, azeiteiro, né? Ó, eu ia pedir pelo pelo site, mas o frete para mim, para vocês já sabem, né, que eu moro no, em Rondônia, muito longe. E o frete para mim é alto, bem alto mesmo. Aí eu ia pedir pela internet, mas não compensava. Já tinha procurado aqui na minha cidade e não tinha encontrado. Encontrei agora, ó, da marca Euro. Esses bico de pra, pro azeite, né, pro negócio de vinagre tudo, que eu queria colocar nos meus vidros. Eu tenho uns vidro aqui e eu queria colocar. E os, os que eu tenho aqui é muito ruimzinho os bico. Aí eu comprei esse daqui, ó. R$10,90 cada um. O jarro, pessoal, foi 45. Eu não achei muito baratinho, não. Mas ele parece um cristal de tão lindo que ele é, sabe? Aí, comprei dois pacotinhos de bico, ó. Dois pacotinhos. Vem um vermelho e um verde. Aí, até que é pra mim colocar nessa garrafa aqui, ó. Que eu comprei na van tá? Ela tá até meio amoiada porque eu lavei ela. Eu comprei ela na van. E aqui é só desse jeito, ó. Ó como é que ela é. Só assim, não tem bico nenhum. Aí, como eu queria esses bicos demais. Aí, eu já lavei também aqui, ó. Aí, ó, olha como encaixou. Perfeito, pessoal. Olha aqui, olha que chique. Muito chique. Ficou lindo. E combinou, né? Porque é verde também. Ficou lindo. Aí, comprei também esse vasinho, esse vasinho rosa, muito lindo. Ele foi 5,40. Eu achei ele muito lindo. Uma cor muito bonita que é para mim. Pra, eu vou plantar é, aquela planta lá, uma da folhinha pequenininha, que. Ai, ah, esqueci o nome agora. Aí, pessoal, eu comprei também essa bandeja aqui, ó. Que eu já tinha comprado uma, tá? Eu já tinha comprado uma para mim colocar. Nas minhas gavetas para organizar as gavetas. É no, no tom rosa. Não sei se dá dando para vocês verem aí. Mas é um tom bem bonito. Deixa eu apagar aqui, ó. ó olha para vocês verem. Apaguei o flash. Ela é bem lindinha mesmo, ó. Eu paguei ela R$16,90. Tá dando para ver minha sombra aí, ó. Por isso que eu ligo o flash. Tá de dia aqui, mas é que é muito escuro. Aí também comprei esse. Essa plantinha aqui é artificial, porque eu gosto muito de deixar dentro de casa. E se eu deixar as vivas, tudo morre, né? Essa daqui foi R$25,99. Parece ser de verdade. Olha que linda. E comprei essa pequenininha aqui pra mim colocar dentro do meu regadorzinho em rosa. Olha que linda. Foi 699 R$6,99, tá? E deixa eu ver. Mas comprei. Eu comprei também mais um bol. Aliás, mais um bol não, que eu só comprei. Esse daqui, né? O outro era um coração, né? Esse bol aqui, ó. Da ó Eu achei que tava um preço muito bom. Porque na outra loja tá R$35,00. E nessa loja eu comprei, eu paguei R$21,90. Olha pra vocês verem. Ai, ai, ai. Olha que coisa mais linda. Só tem uma coisa. Que mas vai dar combinar igual, né? Porque aqui é bolinha. E no, no pratinho que eu comprei, é, é coraçãozinho, tá? Aqui já é outra linha, tá? Mas é da mesma marca ali, ó. Olha pra vocês verem, ó. R$21,90. noventa. Muito lindinho, eu achei lindo. E aí eu quero comprar mais também, eu vou comprar pelo menos quatro desse daqui, ó. Porque aqui em casa nós somos em três, mas sempre chega alguém, né? Aí sempre só chega uma pessoa, aí ó, dos, dos pratinhos também, então eu quero comprar mais uma. Então, pessoal, ó, aí eu vou pegar ali para vocês verem também meu galeteiro, tá? Olha aqui pessoal, ele é bem simples né? Mas esse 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 bico aqui ele é muito ruim sabe? Ó, aqui é vinagre e aqui é o óleo. Olha que lindo esse galeteiro. Mas só aqui, que nem eu falo para vocês, eu não eu já nem usava ele mais por causa do dos bicos. Eu não gostava dos bicos. Agora com esses bico aqui ó. Deixa eu, eu vou colocar aqui pra vocês verem olha aí, pessoal, ó. Olha como vai ficar lindo, ó. Já mudou, já deu outra cara pros meus vidrinhos, ó. Tá vendo? Aí, um, um sempre coloca o vinagre, e o outro coloco o óleo. Mas não ficou muito lindo? Muito lindo, lindo, lindo. Mudou totalmente. Então, aí eu vou ficar com esse daqui. Qualquer coisa, eu vou colocar óleo nesse daí, ó. Óleo. E. Nesse daqui eu coloco azeite. E vinagre também. Não gosto muito de vinagre também, não. Que eu uso muito limão aqui. Mas. Mas eu coloco para poder deixar aí. Qualquer coisa eu uso pra outra coisa. Então, pessoal. Essas é minhas comprinhas, né? Muito lindinha. Gostei demais das minhas coisinhas que eu comprei hoje. E foi isso, tá? É. Eu peço para vocês que caiu aqui de paraquedas no meu vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, comente, compartilhe, ative o sininho para receber as notificações de vídeo, para que toda vez que eu postar um vídeo o YouTube avisar vocês do meu vídeo, tá? Um beijo, fique com Deus.